E nesta sexta-feira, a Caixa Econômica Federal chega à marca de mais de 300 milhões de pagamentos do auxílio emergencial. Um apoio que ajudou mais de 67 milhões de brasileiros a enfrentarem os efeitos da pandemia. Hoje, 4 milhões de trabalhadores nascidos em setembro recebem o auxílio emergencial. Já os beneficiários do Bolsa Família com o NIS Final 7 recebem a parcela extra de 300 reais do auxílio extensão. 1 milhão e 600 mil pessoas fazem parte desse grupo.